Somos... Pai, pai, somos acampantes? Somos acampantes? Somos... Next song is I'll Fly Away. Some glad morning. Can you translate? Can you translate? Yes. Some glad morning. Ah, algum dia maravilhoso. When this life is over. Quando essa vida terminar. I'll fly away. Eu vou voar. To a home on God's celestial shore. Para uma casa onde Deus está bem preparado. I'll fly away. Eu irei voar.